E aí pessoal, tudo bem com vocês? Aí eu tô aqui no loteamento e a patrãozona tá abrindo as ruas aqui, ó. O operador, meu amigo Macarrone. Macarrone veio lá de Bom Sucesso, do Itararé, pra trabalhar aqui no loteamento. Ele que vai coordenar aqui essa abertura de rua, as galerias de água. Que vai tomar conta de tudo. Aí a patrãozona tá cortando a grama, arrancando primeiro a grama para depois fazer a terraplanagem da rua. Pessoal, o homem comprou essa patroa para trabalhar na rua, para abrir as ruas aqui. Só que de vez em quando ela tá dando umas enroscadas aqui nessa roda do lado. Olha lá, você viu como é que pulou? Quem entende dessa máquina aí? Será que é dente de engrenagem quebrada, corrente? O que será que está acontecendo? Olha lá, deu outra coisa, ó. Tá vendo? Ela parece que ela dá uma volta, depois ela dá um pulo. Tipo um coice. Olha lá, de novo. O Macarrone tava reclamando que o acelerador dela é do lado esquerdo. Mas agora já pegou o jeito, ó. Aí vai cortando, que é uma beleza. Olha lá, já pulou de novo. Escuta o barulho. Olha lá. E quando força mesmo é que ela pula mais ainda. Alguém de vocês que entende de patroa, fala o que pode ser que está acontecendo. Se é corrente, se é engrenagem. Alguma coisa não tá bom ali não. E é só do lado esquerdo dela que tá fazendo isso. Ó, que visão bonita vai ter esse loteamento aqui, ó. Ele já abriu uma rua ali embaixo. Agora vai abrir essa aqui de cima. Tem umas 10 ruas para ele abrir aqui. O trabalho vai dar para arrancar essas moitas de bambu, ó. Moita de bambu velha. Isso aqui acho que é menor ainda, mas tem umas grandonas ali. Tem 6 moitas de bambu dessa para arrancar. Eu acho que só com a escavadeira. Essa patroa é uma FG85. Ela tá um FG200, mas não é 200 não, é FG85. O homem pagou barato nessa máquina. Pagou 140 mil. Máquina dessa aqui, os caras estão pedindo 240. Mas só que ela tá com esse... Olha lá, que estralo que deu. A hora que pesa mesmo, o negócio pula, hein? Vamos ver se vai pular de novo. Pisei num buraco de tatu aqui e caí. Ela pula mais quando ela força mesmo. Mas o bicho rende o serviço, né? Rapidinho abre uma rua. A máquina é boa demais. E a retrinha hoje tá parada lá embaixo, tá esperando chegar o rachão. Até agora não chegou ainda, vamos ver se chega. Pra gente poder terminar lá. Eu não sei se vocês gostam, mas eu gosto demais de ver uma máquina trabalhando, né? O bicho faz serviço. Ela chegou aqui, ela estourou
2 pneus. Aí eu tinha 2 pneus, esse dianteiro eu peguei e vendi pra ele. E ele colocou os da frente, tava na frente pra traseira, mas não aguentou não, estourou também. Vai ter que comprar 6 pneus. Mas desse lado aqui ela tá belezinha, ela não tá dando aqueles trancos não, mas do lado de baixo lá, do lado esquerdo, uma coisa quebrada lá. É isso aí, pessoal. Espero que vocês estejam gostando dos meus vídeos aí. E se estiver gostando, deixa aquele like aí, se inscreva no canal, compartilhe, pra gente postando mais vídeo pra vocês aí. Daqui uns dias eu quero ver se eu posto o vídeo da Jacarezona carregando terra aqui. Tem bastante aterro pra fazer aqui. Beleza, pessoal? Um abraço a todos aí. Até o próximo vídeo. Boa semana para todos aí.